Agora vamos voltar a falar sobre a situação da Praça do Sol depois de uma semana do acidente. 3 árvores caíram no local, lembra? Mas a preocupação é com os galhos de outras árvores antigas também, que podem cair. A Revana Oliveira foi lá para conferir tudo e mostra para a gente agora. Feira movimentada, sem chuva e árvores caídas como no domingo anterior. Mas o assunto ainda é comentado por praticamente todos os clientes. Todo mundo pergunta o que aconteceu, se machucou alguém, o tempo inteiro. Seu Luiz vende fontes e vasos. Ele estava tranquilo. Atrás da banca dele, o sinal da árvore que desabou e uma muda para substituir. Ele escapou por pouco. Quando ela deu estalo, a gente já tinha até comentado assim, uns 10, 15 minutos antes sobre o risco dessa árvore. Aí eu joguei no chão e veio tudo em cima. Os feirantes dizem que 3 árvores caíram na Praça do Sol no domingo anterior. Neste passado, a preocupação é com os galhos de outras, também antigas, que passam sobre as barracas. Caiu lá acima da minha banca. E o que você acha que tem que fazer? Tem que realmente fazer uma poda? Sim, eu acho que é bom é tirar alguma calha, calha grande, né? A paineira fica em frente à rua João de Abreu, pertinho da rua 9. É uma das que precisam de poda urgente, segundo o Cleiton. Uma podagem, de modo geral, nas árvores, para que, quer dizer, praticamente a gente ficar mais tranquilo, pelo menos aqui embaixo, né? Porque a gente fica assim, você fica aqui apreensivo, poxa, tá ventando. Se um galho desse aí cai, pode ocorrer algum acidente muito grave ainda. Ele pede uma atenção da AMA e da Comurg. O medo é que a cena de destruição na feira se repita. A gente ficou assim, sem chão. Porque como o que ocorreu aqui dentro foi muito rápido. E ao mesmo tempo, quando parou a chuva, só escutamos o estrondo da própria árvore lá na rede elétrica. E causando os danos que causaram os meus colegas de feira. Aqui na parte de baixo da feira também tem a mesma preocupação, principalmente aqui na área de alimentação. A gente observa aqui um abacateiro, os galhos dele espaçam por cima das barracas, principalmente desta aqui que faz jantinha, espetinhos. Então o pessoal trabalha bem preocupado. O Cleitinho vai virar aqui comigo para a gente poder mostrar também uma outra árvore, que é um flamboyant, é uma árvore firme. Mas a gente observa que tem muitos galhos ali que parecem estar podres. Então, diante disso, os feirantes dizem que toda vez que chovia, a preocupação era apenas impedir que a mercadoria molhasse. Agora, muitas vezes, eles têm que retirar tudo porque tem medo dos galhos caírem. Como a feira já existe há muito tempo, né, e o fluxo de pessoas circulando é grande, acho que seria bacana o pessoal dar uma atenção mesmo, fazer uma poda, ter alguma patrulha, alguma coisa vigiando para ver se pode vir acontecer de novo. A Leila, que é feirante na Praça do Sol e na Tamandaré, diz que é preciso a atenção das autoridades para poda e análise da situação das árvores. Acho que precisaria das duas coisas, da poda, né, e olhar aquelas que precisam ser retiradas antes de cair.